Imobiliário, mais uma vez aqui pela RTV Canal 38, para Apucarana e todo o Vale do Ivaí, e sempre trazendo para você opções excelentes de negócios, de investimentos, para você que nos acompanha aqui através do Canal 38, você que busca uma nova casa, uma nova oportunidade de moradia, que busca um investimento, e é para isso que o Giro Imobiliário existe. Para você que quando era criança sonhava com uma casa, sonhava com um carro, porque ninguém desenha nota de dinheiro, extrato bancário, ação da bolsa, não, a gente sonha com uma casa para morar, em constituir família, e o Giro Imobiliário faz essa ponte com você aqui através da RTV para Apucarana e todo o Vale do Ivaí. E sempre a gente traz aí as opções de bons negócios, ótimos investimentos, e nós temos o nosso especialista em bons negócios, que é o João Eduardo Marés, e hoje ele mandou um substituto à altura, a gente falando de Vale do Ivaí. Eu tô aqui com o José Marcos Marés, pai do João Eduardo, que é o procurador dele hoje aqui, e quem deu início, a J. Marés Seriana Imóveis, que é o nosso grande patrocinador, e que tem essa parceria bacana em Cambira com a Bela Vista Negócios Imobiliários, a imobiliária Bela Vista, aqui em Cambira. Seu José Marcos Marés, um prazer falar com o senhor, obrigado por estar recebendo aqui o Giro Imobiliário, e eu queria que o senhor contasse um pouco dessa trajetória sua aí, de J. Marés Seriani, Imobiliária Bela Vista, como é que é toda essa passagem de tempo? Em primeiro lugar, eu queria cumprimentar os espectadores do Canal 38. Você, Fábio, muito obrigado por essa oportunidade. E eu queria também mandar um abraço do João Eduardo, que hoje não está aqui conosco no programa, mas está trabalhando, está tudo certo, está atendendo na J. Marés Seriani. E eu quero ver eu consigo representá-lo à altura. Opa, tenho certeza disso. Porque pé de maçã não dá laranja. Então o fruto caiu perto da árvore, né? É, o João Eduardo, graças a Deus, hoje está perto dos quase 30 anos de idade. Já está formado, já tem MBA em economia. Então eu estou muito orgulhoso de estar aqui falando do João Eduardo, do João Seriani, do Paulo Craveiro, pessoal lá da J. Marés Seriani, que recebeu o meu filho de portas abertas e de estar ajudando no crescimento profissional dele. Aliás, quem tem o João Seriani e o Paulo Craveiro como professor e tem o José Marcos Marés como mestre, está bem encaminhado, né? Opa, tenho certeza disso. Essa parte. Isso aí, eu tenho certeza disso. A gente sempre fala da J. Marés Seriani como uma empresa que tem mais de 30 anos respirando Apucarana. E esse início, o conhecer o mercado, o vivenciar o mercado de Apucarana, queria que o senhor contasse um pouquinho dessa trajetória da J. Marés Seriani até a gente chegar aqui em Cambira, no Residencial Bela Vista, na Imobiliária Bela Vista. Como é que foi esse passo a passo, onde tudo começou? Primeiro eu fui militar. Servi em Ponta Grossa e tendo voltado de Ponta Grossa, iniciei uma carreira de bancário no Banco Bamerindos, né? E quando foi que eu recebi a visita do Jurandir Souza Júnior, que hoje é desembargador aqui no Paraná, me convidando para ser parceiro dele na imobiliária, que ele tinha que estudar para o concurso de juiz e se ele passasse para a magistratura, ele venderia a imobiliária para mim. E eu aceitei o desafio e entrei com ele como sócio, trabalhamos, ele passou no primeiro concurso que ele fez e, consequentemente, eu me transformei em imobiliarista com essa situação. Esse desenvolvimento durante os últimos 33 anos da J. Marés Seriani, agora com a conclusão da transição para o João Eduardo da nossa parte da direção, pode-se dizer assim, José Marcos Marés concluiu um sonho
está muito feliz com isso e, vamos dizer, só tem que comemorar. Hoje existe uma nova etapa, que é aqui em Cambira, a Imobiliária Bela Vista. É um novo desafio. O senhor teve uma fase de transição, que é a exploração de imóveis para locação na Ilha do Mel. Eu queria que o senhor contasse um pouquinho mais disso daí até a gente chegar aqui em Cambira, definitivamente, que hoje é o passo definitivo e é a porta de entrada aqui para todo o Vale do Ivaí, né? Veja bem, existem vidas diferentes, né? Então, por exemplo, quando o João Seriani, quando eu me casei, o João Seriani ainda era um rapazola, né? Era menino. E então, hoje eu tenho praticamente o meu filho quase perto da idade do meu sócio, né? Então, focado nessa transição, certo? Eu pensei em me aposentar e investir em pousada na Ilha do Mel. E fiz essa transição. Na hora que ia se concluir para que eu fosse o empresário da hospedagem, né? Fazendo um aspas, por exemplo, a hospedagem hoje, né, como rendimento de capital, ela dá um percentual bastante bom mensalmente, que concorre com a poupança, concorre inclusive com locação de imóvel comercial. Então eu tinha, naquele momento, eu tinha a J. Marese Seriani, que eu tinha vínculos fortes, eu tinha um maquinário, eu tinha serralheiro, eu tinha marceneiro, eu tinha uma estrutura que, vamos dizer, eu comecei a ter que ficar dividido, né? E a experiência dos móveis rústicos foi uma boa experiência. Hoje nós temos lá o Balan, que está com a nossa empresa continuando, outra empresa que nós fundamos e passamos com sucesso para frente, e fiquei dividido entre Ilha do Mel e Cambira. Esses vínculos familiares, a amizade que a gente tem aqui desde criança, meus avós, etc, etc, me fizeram gostar muito daqui e morar aqui. Bom, morar aqui resultou como eu tinha uma área de terras e fiz um loteamento, eu precisei de abrir uma firma, uma jurídica. Como a Silmara, nossa sócia aqui em Cambira, ela que fez durante 25 anos todo o programa de qualidade, todo o programa de software, hardware da empresa, todo o sistema de controle de pessoal e tal, ela tinha uma bagagem inserida dentro dela que também estava à disposição. Nós queremos continuar produtivos. E, olhando o mercado de Cambira com anseio de progresso, né, com vertente de progresso, eu falei, já que nós vamos ter que dar expediente para nós gerirmos os nossos próprios negócios, por que não estender isso a toda a comunidade do Vale do Ivaí? Entende? Então, por exemplo, nós temos hoje um movimento de migração cidade rural, certo? Acontecendo a olhos vistos. Eu tenho recebido visita de pessoas de São Paulo que estão querendo voltar para o interior e etc. Então, a nossa empresa está, por que não Cambira? Por que não Vale do Ivaí? Nós temos trabalho honesto e sincero para oferecer. Existe demanda para trabalho honesto e sincero em qualquer lugar do mundo. Então, Cambira ganhou. Isso aí. Até uma... Cambirense. Virou cambirense, já virou cidadão de e cambirense. De coração apucaranense. Isso é bacana. Até a gente estava vindo para cá, saindo de Apucarana, nós chegamos do centro de Apucarana aqui em Cambira em 12 minutos. É uma distância que, às vezes, dependendo do bairro, que a pessoa que mora em Apucarana demora mais do que isso para chegar até o centro da cidade. E veja bem, como que as coisas são exponenciais, né? Antigamente, Apucarana era o centro do Y, entre Londrina, Maringá e Curitiba. Um ótimo centro distribuidor, certo? Hoje, Cambira é o Y, entre Apucarana, Jandai e o Vale do Ivaí. Quer dizer, vamos dizer, Apucarana, Cambira tem que progredir, mas não em detrimento de Apucarana, não em detrimento de Jandai. Cambira tem que progredir juntamente com essa micro-região. De forma conjunta. Concorda comigo? Concordo.
Com certeza. Oh. E é uma coisa interessante, Cambira é uma das cidades que mais cresce no estado do Paraná, em nível de PIB, em nível de população, aí o crescimento de população é de 3 a 4% ao ano e o PIB também tem acompanhado e em alguns casos até superado esse crescimento populacional, né? Isso abre margem para que as pessoas olhem Cambira com os olhos mais bondosos, né? Porque aí, se tem um PIB crescendo, a oportunidade de investimento também é melhor. Não, e geograficamente, topograficamente, Cambira tem um atrativo. Ela tem bastante locais planos, né? E indústrias leves, né? Vocação para mão de obra de serviços e ajudando nas vocações de confecção em Apucarana. Então nós vamos focar, por exemplo, aqui em Cambira, em aluguel comercial, aluguel industrial. É natural que a nossa empresa tenha uma parceria em Apucarana. Essa parceria está estabelecida com a J. Marese Seriani. Então, vamos dizer assim, pessoas de Apucarana que tiverem interesses de Cambira podem procurar a J. Marese Seriani em Apucarana, que vão estar sendo representados aqui. Pessoas de Cambira, Vale do Ivaí, Jandaia, região, que quiserem, tiverem negócios em Apucarana e quiserem fazer parceria conosco, vão estar diretamente emparcerados com a J. Marese Seriani. Ou seja, o portal, né, os imóveis que estiverem disponíveis aqui vão acabar sendo disponibilizados no mercado maior, né? Então assim, nós saímos com um aspecto concorrencial bastante avantajado, porque know-how, o meu próprio know-how, know-how da Simara Leite, a estrutura que temos já disponibilizada, toda essa tradição, confiança, porque confiança é 97% do negócio, os outros 3% é seriedade. Você entendeu? Tem que andar em parceria. 100%, não tem jeito, né? 100%, nesse ramo, você mexe, às vezes, com o dinheiro da família toda. Se você orientar um negócio mal orientado, às vezes você prejudica toda uma descendência. Então, então é uma responsabilidade. Isso é importante, saber dessa seriedade, dessa parceria que envolve confiança, envolve a seriedade, envolve o fazer bem para o cliente, que é uma finalidade que qualquer intermediador imobiliário deve ter, né? E a Imobiliária Bela Vista traz para Cambira esse know-how que ela já exercitava em Apucarana através do Zé Marcos Marese e da J. Marese Seriani. Hoje, se a gente for imaginar Cambira, o investimento, o empreendimento do Residencial Bela Vista, como é que ele se encaixa nessa linha de desenvolvimento do município? O Residencial Bela Vista, ele nasceu para ter 160 lotes. Foi uma área de 3 alqueires que nós disponibilizamos para fazer esse empreendimento. Fizemos em parceria com Alonso Sanches, da Sanches Imóveis, grande parceiro. Um abraço para todos eles lá da Sanches Imóveis também, que parece que vão estar com a gente aqui no próximo programa. Eles têm também bastante mercadorias boas. Então, emparcerado com a Imobiliária Sanches, a gente fez esse empreendimento aqui com 160 lotes. E já vendemos 90 casas, entregamos, satisfação total, satisfação honesta do cliente. Não temos reclamação, vamos dizer, os engenheiros, tanto da Caixa quanto do Banco do Brasil, eles ficam impressionados, que isso aqui não é minha casa, minha vida, isso aqui é padrão A. Isso nos custou um pouco mais caro, diminuiu nossa rentabilidade um pouco. Tivemos fases difíceis, quase comprometeu o negócio por causa do excesso de qualidade que a gente pôs em detrimento do baixo preço que a gente podia praticar. Mas essas 90 casas, quer dizer, hoje são 90 clientes falando bem da nossa empresa, falando bem do nosso loteamento. O nosso loteamento, por exemplo, tem meio fio de 32. Você vê por aí, a legislação permite 22.
O nosso asfalto é CBUQ, a legislação permite outro asfalto, feito de xisto, etc. Né? Então, vamos dizer, a gente fez um produto também que tem uma curiosidade. Do aspecto de segurança, ele tem uma entrada única, certo? E quem entrar por aquela entrada é porque vai no condomínio, vai no loteamento, né? Não é passagem. Então, por exemplo, o índice de insegurança lá é zero, sabe? Nós não temos, sabe? Então foi uma coisa concebida com uma intenção de que futuramente aquela micro-região, sendo explorada de uma maneira consciente e sustentável, certo? Ainda nós temos todos os outros 17 alqueires ainda para continuar trabalhando. E sabe o que nós vamos fazer? Vamos tentar fazer chácaras molhadas. Todas as chácaras com água no fundo. Ou mina da água, etc. Né? Então estamos desenvolvendo juntamente com outros familiares, né? Que são os herdeiros dessa área, desenvolvendo o projeto para que a gente possa, daqui a uns dias, ter umas 15 ou 20 chácaras para oferecer no mercado de Apucarana também, que em 15 minutos você sai de lá, está aqui e vai ser nosso vizinho. Hoje eu saio de Apucarana e em 12 minutos eu estou em casa e eu moro numa chácara, né? Então, por exemplo, o que é 12 minutos? Vamos dizer, eu tenho clientes de São Paulo que vêm aqui, parentes e tal, tá visitando a nossa empresa, já fechamos bastante negócio com São Paulo, entende? E temos até representante em Osasco. É verdade, o cliente gostou tanto do negócio que pediu para poder levar o mapa, a tabela para Osasco, para oferecer para os amigos dele. Então, tá bacana, tá gostoso de trabalhar. Legal. Eu queria agora que o senhor nos mostrasse lá no empreendimento, no Residencial Bela Vista, um pouco mais disso que a gente está contando para o pessoal aqui. Podemos ir para lá? Podemos. Então, beleza, você nos acompanha, aqui, vamos lá para o Residencial Bela Vista. Residencial Bela Vista às 3 minutos daqui. Vamos lá. Enquanto os 3 minutos... Vou fazer o seguinte, vamos mostrar umas ofertas da J. Marese Seriani? Opa! Então tá bom. É isso aí, então já... O homem é do ramo, gente, tô falando. Enquanto você aguarda a gente chegar lá no Residencial Bela Vista, acompanhe com a gente opções de venda e locação da J. Marese Seriani. Confere com a gente. Acompanhe comigo estes excelentes imóveis para venda que são opções da J. Marese Seriani. Terreno na Avenida Brasil, número 280, no Jardim Diamantina. Lote número 5, quadra 115, recomendado para uso comercial. Terreno com área total de 373 metros quadrados. Possui uma casa com área de 58 metros quadrados construída em madeira. O valor do terreno, R$ 125.000. Direto do Sanches dos Santos agora, uma casa na Rua Abraão Najib Neme, número 285. Com 65 metros quadrados de área construída em um terreno de 97 metros quadrados de área total, com 2 dormitórios, sala de TV, cozinha, lavanderia, banheiro social, casa com pintura nova, a pedida R$ 110.000. Direto do Residencial Interlagos, uma casa na Rua Cornélio Kloster, número 678. Casa com 50 metros quadrados de área construída em um terreno de 275 metros quadrados de área total, com um dormitório, sala de TV, cozinha, copa, área de serviço, banheiro social. A pedida do imóvel, R$ 85.000. Mais uma casa agora na Rua Guapuruvu, número 1198, no Jardim Cidade Alta. Casa com 51 metros quadrados de área construída em um terreno de 185 metros quadrados de área total, com 2 dormitórios, sala de TV, cozinha, área de serviço e banheiro social. O valor do imóvel, R$ 92.000. No Jardim Eldorado, uma excelente casa na Rua José Ramos de Oliveira, número 222, com 2 dormitórios, sendo 2 quartos, sala de TV, cozinha, banheiro social. Casa com 65 metros quadrados de área construída em um terreno de 360 metros quadrados de área total. A pedida pelo imóvel é de R$ 95.000.
direto agora do Jardim Aeroporto, na Avenida Aviação, número 2350, casa com 95 metros quadrados de área construída em um terreno de 228 metros quadrados, com dois dormitórios, sala de TV, cozinha, copa, lavanderia e banheiro social. A pedida do imóvel é de R$ 110 mil. Reais. Na parte de locação, você que procura privacidade, segurança, uma excelente opção. Apartamento no edifício Rosa Gameiro, apartamento número 3, no primeiro andar, na rua René Camargo de Azambuja, número 22, no centro de Apucarana. Apartamento com 4 dormitórios, sala com um ambiente, cozinha, área de serviço, lavanderia e um banheiro social. O apartamento possui uma vaga de garagem coberta, pintura boa e composição de frente em relação à rua. O valor da locação R$ 752,50 e o condomínio aproximado é de R$ 90. Mais um apartamento agora no edifício Rua Tamandaré, na Rua Tamandaré, número 238, na Barra Funda, com dois dormitórios, sala com um ambiente, cozinha, lavanderia e um banheiro social. Apartamento com posição de frente em relação à rua. O valor da locação, R$ 802,50. Apartamento no edifício Avenida Curitiba, apartamento número 3, na Avenida Curitiba, número 225, na Barra Funda. Apartamento com dois dormitórios, sala com um ambiente, cozinha, lavanderia e banheiro social. O apartamento possui uma vaga de garagem coberta, tem pintura nova e posição de frente em relação à rua. O valor, R$ 762,50 mensais. Agora uma casa no núcleo habitacional Osmar Guaraci Freire, na rua Piquiri, número 718. Casa com três dormitórios, sala com um ambiente, cozinha, copa, lavanderia, dispensa, banheiro social e banheiro de serviço, com uma vaga de garagem coberta. O valor da locação, R$ 582,50. No Jardim das Flores, casa na Rua das Palmas, número 439, com três dormitórios, sala com um ambiente, cozinha, copa, lavanderia, um banheiro social e uma vaga de garagem coberta. O valor da locação, R$ 602,50. Você que busca uma casa no núcleo João Paulo, olha só, na rua Rio Corumbataí, número 71, casa com três dormitórios, sala com um ambiente, cozinha, lavanderia, banheiro social e uma vaga de garagem coberta. Imóvel com pintura nova. O valor da locação, R$ 622,50. Estes e mais imóveis você encontra no site www.jmareseseriani.com.br. Giro Imobiliário volta agora direto do Residencial Bela Vista. Eu estou novamente aqui com José Marcos Marese, ele que vai falar para nós aqui um pouco mais das características desse empreendimento que tanto enriquece e beneficia a cidade de Cambira aqui, que é a porta de entrada do Vale do Ivaí. José Marcos, o que a gente pode falar de maneira geral aqui? Tamanho dos lotes, a característica das casas, a gente deu uma passeada aqui, está tudo muito bonito, né? Muito obrigado. A característica do loteamento foi inspirada na seguinte dificuldade. A Caixa Econômica colocou para nós que quando tem um vazio urbano, né, ou seja, um intervalo entre a cidade já construída, já edificada, e a área que você quer lotear, esse vazio urbano Ministério das Cidades nos impedia de fazer um projeto tradicional. Então a lei nos obrigou a fazer um projeto diferente e, com a ajuda do finado arquiteto Celso Marque, que era um grande conhecido aqui de Apucarana, arquiteto e agrimensor, ele nos deu uma ideia de fazer um projeto que futuramente, se as pessoas quisessem se reunir e fazer um condomínio, seria só fazer o cercamento, colocar o portão e a guarita e a recepção de entrada, e isso se transformaria num condomínio com 160 imóveis. 160 imóveis a 5 pessoas, média 4 pessoas por imóvel, dá em torno de 500 pessoas. Então, um loteamento que pode ter vida própria com comércio. Hoje nós dispomos de áreas para comércio, lotes de frente para a avenida com 250 metros, 25 metros de fundo. Nós temos lotes de 200 metros, que é no centro do loteamento,
e temos lotes de maior área, 300, 400 metros, com vista para o vale do rio Itacolomi. Esse vale é toda aquela justificativa do vá devagarinho, veja que bela vista. Porque, vamos dizer assim, você hoje, inserido no urbano, você quando sai da porta para fora, você tem muros, você tem vizinhos, você tem prédio e tal. E da janela da cozinha, por exemplo, você pode ver um voo de uma garça, por exemplo. Né? Então, qualidade de vida do ponto de vista da sustentabilidade, da qualidade das galerias, de que você anda num asfalto que não está deteriorado, tem 20 anos de garantia esse asfalto. É isso aí. Aqui no Residencial Bela Vista você não vai ter esse problema, por conta da qualidade do serviço que foi feito e aplicado aqui. Então você tem uma área com um visual muito bonito, realmente é uma bela vista que você tem daqui das residências e de qualquer residência. A gente esteve percorrendo aqui todo o residencial e pôde ver que de qualquer canto que você olhar para cá, você tem um belo visual para poder estar satisfazendo, para fazer os olhos brilharem, né? Que acho que é bacana, além de você ter um lugar para descansar a cabeça, você ter a satisfação de voltar para casa e ter um visual bonito para ver no final de tarde, o sol, para as crianças poderem andar de bicicleta, jogar bola, tudo com muita tranquilidade e com aquela qualidade de vida que todo mundo merece, né? Criança, obrigado pela oportunidade que você e o Canal 38 estão nos dando. E eu vou aproveitar para dar mais um recado aos interessados em residências, tanto do ponto de vista daquele de enquadramento no programa Minha Casa Minha Vida, como outros enquadramentos. Quais são os outros enquadramentos? Renda maior, né? Então, por exemplo, nós tivemos aí numa das imagens um projeto de Minha Casa Minha Vida que foi resolvido com 140 mil reais. Porque o enquadramento aqui, ele é diferente de Apucarana, porque em termos de caixa econômica, nós fazemos, nós somos filiados à micro-região de Maringá. E o limite do Minha Casa Minha Vida, da região de Maringá, é maior. Então nós podemos atender pelo programa Minha Casa Minha Vida, uma casa mais encorpada, uma casa de maior metragem e com um preço tão atrativo na proporcionalidade. Outra coisa que eu queria registrar, e que você me dá oportunidade para isso, é o seguinte. Nós podemos encomendar uma casa. E qual o procedimento daí? Daí você escolhe o terreno, e a gente, em cima daquele terreno, recolhe o que for de entrada, o que for disponibilidade da pessoa, encaminhamos o financiamento e, dentro da própria imobiliária Bela Vista, nós fazemos todo o processo até chave na mão. Nós temos um engenheiro que trabalha conosco, o Dr. Gilberto Siqueira Vieira, filho do Vieira, de Apucarana, que foi do frigorífico, que foi da Nortox, que foi primeiro-ministro do Mirão, antigamente, o seu Vieira, uma pessoa muito respeitável. O filho dele, então, o Gilberto, está conosco como engenheiro. E nós temos condições de atender, vamos dizer assim, dentro da nossa modéstia, qualquer tipo de projeto, que seja residencial ou comercial, a nossa construtora pode também atender. Toda essa assessoria, desde a escolha do terreno até a entrega das chaves, a Imobiliária Bela Vista presta para o cliente? Hoje o cliente... Vamos dizer, se você deixar o cliente sozinho correr atrás de tudo isso, ele fatalmente não vai conseguir. São os cartórios, são os processos, são os projetos, são as comprovações de renda, de endereço, de todos esses meandros que... Brasil é um país burocrático. Né? O ministro da desburocratização foi crucificado. O finado Hélio Beltrão. Então, nós temos aqui todas as condições de ajudar a pessoa, porque ela tem os seus afazeres. Então, por exemplo, com o público que nós mexemos, nós somos obrigados a atender de sábado e domingo, porque eles trabalham e eles não vão perder dia de serviço para ver o interesse da casa. Então, a gente tem plantão de sábado e domingo, a gente tem todas as ferramentas para pegar. Por exemplo, todo o Vale do Ivaí que quiser se estabelecer em Cambira,
pode nos procurar e nós estaremos aí para atender. Isso é bem importante, visto que a Imobiliária Bela Vista conhece todos os caminhos, então a facilidade, a agilidade, o menor trabalho que você vai ter com isso, isso é muito importante. Isso é um custo que às vezes a pessoa não coloca no momento que pensa. E sem custo adicional, olha só. Toda essa assessoria de maneira gratuita. Na escolha, desde a escolha do terreno até a entrega da chave, para que você possa escolher a melhor planta, o melhor terreno, para abrigar melhor a sua família, para conseguir aquele financiamento, a viabilização de documentos, certidões. Eu já fiz financiamento de casa, eu sei o que é isso. Às vezes a gente dá entrada no financiamento e tem que fazer certidão duas ou três vezes, porque a burocracia faz com que isso vença, né? Casa faz os vencimentos e tal. Então era isso. Apucarana, Vale do Ivaí, Cambira, estamos de braços abertos aí para receber. Imobiliária Bela Vista, né? Eu só queria reforçar, José Marcos, o valor dos lotes a partir de R$39 mil e com entrada facilitada, parcelamento, como é que funciona? Hoje, se você não ajudar o cliente a comprar, não fui eu que inventei isso, né? As empresas de automóveis, os bancos, facilitam. Se você não ajudar o cliente a comprar, ele não compra. Então, vamos dizer, a primeira análise que a gente faz é a necessidade do cliente e a disponibilidade dele. E buscar um melhor enquadramento, né? Dentro da renda, necessidade, disponibilidade de entrada, fundo de garantia, etc. Né? Então, vamos supor, vamos dizer assim, mesmo que fosse só para ganhar dinheiro, né, que a gente tivesse aqui, certo? A gente seria obrigado a ajudar o cliente. Então vamos fazer isso com prazer, né? Vamos fazer do cliente um amigo e assim vamos lá. É isso. A Imobiliária Bela Vista aqui em Cambira, na Avenida Brasil, número 910, sala A, e tem o telefone para atendimento que é do plantão. 3436-1626, né? A Cambira é uma cidade curiosa, né? Então, por exemplo, hoje você fala só 1626, porque o prefixo é único, 3436, né? Então, no 1626. Ok, então você que tem intenção, pretende investir em Cambira, entre em contato com a Imobiliária Bela Vista. Certamente toda a equipe lá, capitaneada pelo José Marcos Maresi, tem o Gilberto, a Silmara, a Olívia. Tem mais gente que a gente esqueceu aqui? Tem o Quito. O Quito é uma figura tradicional, nascido aqui em Cambira, conhece toda a população aqui e tal, e ele está nos ajudando. Já vai fazer o curso de corretor dele, e daqui a pouco estaremos aí nos especializando em área rural, e quiçá eu consiga vender algumas fazendas. Vamos torcer para isso, para que a gente possa estar anunciando as fazendas de quem vier trazer aqui para a Imobiliária Bela Vista. E aí com toda a sua equipe aí, o José Marcos, o Gilberto, a Olívia, a Silmara e o Quito, que a gente havia esquecido, mas que está aí, faz parte da equipe e conhece isso, muito, né? Bem. Enfim, muito obrigado por enquanto e nos vemos aí no Canal 38 de novo, se Deus quiser. E quando eu não puder vir, o João Eduardo Maresi, da J. Maresi Seriano, e vai fazer companhia para vocês. É isso aí, esses são os nossos especialistas em bons negócios. João Eduardo Maresi, na J. Maresi Seriani, e José Marcos Maresi, aqui na Imobiliária Bela Vista, direto de Cambira, levando para você essa excelente opção, que é o Residencial Bela Vista. Realmente faz jus ao nome, porque é uma bela vista mesmo, e a gente teve a satisfação de levar até você, através do Giro Imobiliário de hoje, que vai ao ar todos os sábados e domingos, a partir da 1h30 da tarde, aqui pela RTV Canal 38, para Pucarana e todo o Vale do Ivaí. É uma coprodução Full HD Produções, TP Produções Audiovisuais e Arcângelos Comunicação. E veiculado pela nossa querida RTV Canal 38, para você que nos acompanha aí e sempre está em busca de bons negócios, boas oportunidades e de bons investimentos. Tá certo? Nós voltamos no próximo sábado e eu espero por você. Um abraço e até lá!
Saiba o que acontece no dia a dia acessando o portal de notícias de Apucarana e região. www.rtvcanal38.com.br. Notícias, prestação de serviços, informação, negócios, diversão. Tudo isso você encontra aqui. Acesse www.rtvcanal38.com.br.